Aí. Então, o que acontece? Ó, dia 1, aqui, começo da menstruação, vai descamando o endométrio, ele vai se descamando, vai ficando fininho, ele fica bem fino. Acabou a menstruação, olha só o que vai acontecendo aqui para frente. A parede vai começando a se preparar, ó, vai voltando, vai se regenerando. Olha o dia da ovulação aqui, ó. Já tá prontinha a parede? Não, né? Olha como Não. ela vai ficando mais espessa ainda ao longo do mês, ó. Quando chega lá no final, quando vai começar a menstruação de novo, ele tá no ápice aqui, ó, a parede do útero, tá? Então, a ovulação acontece enquanto está havendo a regeneração do endométrio, tá? Não é antes e nem depois, é durante a regeneração da parede, tá? Que ela dura aqui, ó, do final da menstruação até uns dias antes daqui, ó, mais ou menos aqui, né? Aí a parede está pronta, ó. Uns dias antes da menstruação de novo. Então, a resposta ali deveria ser o seguinte. Olha lá, letra C. A ovulação acontece logo após a renovação da parede? Não. O certo é tirar o logo após e colocar a palavra durante. Durante a renovação da parede. Então, essa frase está errada, né? E a gente vai arrumar ela assim. Ó. Você vai arrumar no seu caderno, né? A ovulação acontece durante a renovação da parede do útero, tá? A ovulação ocorre lá no ovário. A parede do útero é dentro do útero. Estão distantes, né? Não tem uma coisa a ver com a outra assim imediatamente. Então, acontece a ovulação, sai o óvulo, leva muitos dias para ele chegar no útero, mais ou menos 7 dias. Quando ele chega, a parede está pronta. Vamos ver aqui de novo, ó. Aqui aconteceu a ovulação. Mais ou menos 7 dias depois, vai ser mais ou menos aqui, ó. Aqui. Quando o embrião chega no útero, ó, a parede já tá no ápice aqui, ó. Já tá pronta. Então é durante a preparação da parede que acontece a ovulação. Tá bom? E a letra D? O sangue da menstruação. Sangue da menstruação é proveniente do ovócito que é eliminado pela mulher. Ou seja, ele sai do ovócito que é eliminado pela mulher? É do ovócito que sai o sangue? Verdadeiro ou falso? Faltou. Falso. Não é do ovócito. É de onde? Não é do ovócito. É do quê? Útero. Isso. Qual parte mesmo? Vamos Não escrever é aqui, isso. ó. Em vez de ovócito, a gente vai colocar da, né? Colocar um A aqui, ó. Da parede do útero. Como que é o nome dessa parede mesmo? Escrevi ali em cima. Endro alguma coisa. Endro Isso. parede do bagulho. Endométrio. É. Endométrio é o nome da parede interna do útero, tá? Endométrio. É aqui, ó. Vamos desenhar um aqui, ó. Olha lá, vou pintar de roxo a parede, o endométrio. Ó, o endométrio está aqui, ó. Ó, olha lá, onde o embrião vai colar, ó. Isso aqui tudo é endométrio. Ó, tá até pintado aqui, ó. Tá separado uma parte aqui, ó. O endométrio aqui, ó. Certo? Beleza. Bacana. E número 2. Deixa eu apagar aqui de novo. É, só confirmando ali a resposta da número 1, tá? Fica assim, ó. O sangue da menstruação é proveniente da parede do útero, que é chamado de endométrio, que é eliminado pela mulher. Tá bom? Aí aqui. Descreva o que ocorre nas etapas ilustradas desde a ovulação até a nidação. Então, desde a ovulação até a nidação. Vamos olhar aqui primeiro. A ovulação é aqui, ó. A hora que o ovócito pula para a trompa, para a tuba uterina, né? Aí ele vai caminhando para lá, ó. Corre para lá. Mais ou menos aqui, ó. Não dá para ver direito, mas tem um espermatozoide aqui. O que que acontece aqui nesse ponto aqui? Encontro do espermatozoide com o ovócito. O que acontece lá? Ele se junta, né? Fusão. Ah. Mas como que é o nome? Deu o nome certinho. Fusão. Começa com F, mas não é fusão, não. Fecundação. Fecundação. Fecundação.
Fecundação. E aí ele continua, olha, aqui ele já se dividiu em dois, ó. Né? Aqui ele já vai se dividindo em quatro. E aí vai. Aqui ele já está um monte de célulazinhas, ó. Vai formando o quê? Dessas divisões aqui, vai formando o. O bagulho de bolinha, né? Bagulho de bolinha. Qual que é o nome do bagulho de bolinha? As montes de células que vai se formando para formar o bebê. É o embrião. O embrião. Quando o embrião chega aqui no útero, o que que vai acontecer? Ele vai colar aqui na parede. Quando ele cola aqui na parede, como que é o nome desse processo? Quando ele cola na parede, a hora que a mulher engravida, fica grávida. Qual é o nome desse momento aqui que ele cola na parede? Ninguém lembra? Eu não sei. É pergunta de prova isso aqui, hein? É a nidação. Nidação é o momento que o embrião cola na parede. É essa hora, esse momento que a mulher engravida, a partir desse momento aí, tá? Então, para descrever tudo isso aqui, eu vou pegar uma cola aqui. A gente podia escrever: o ovócito deixa a tuba uterina, ó, deixa o ovário e cai na tuba uterina. Durante o seu caminho, ele é fecundado, começam as divisões celulares. Quando chega, para formar o embrião, né? Quando chega no útero, ele cola na parede, que é o processo chamado nidação. Eu vou pegar aqui, ó. Ô, prof, Oi. no 2 eu só coloquei o óvulo corre pro útero. Só isso. Só isso? Não, ficou simples demais. Ele só corre. Na verdade, ele nem corre, né? Ele rola. Não, ele não rola, ele é levado pelos cílios da tuba uterina. Lembra que eu falei que a tuba uterina lá dentro tem como se fossem uns pelinhos que vão se mexendo e eles vão levando o útero. Vão levando o óvulo. Deixa eu só dar um jeito aqui, porque tá dando um probleminha aqui, peraí. Tá dando um problema aqui. Só um pouquinho. Só um pouco. Ai, que coisa, hein? Peraí, gente. Eu tô conseguindo pegar aqui a resposta da coisa. Agora deu. Ó, a resposta da 2 do livro, tá? Ó, vamos ver o que o livro diz aqui, ó. Após a liberação. Deixa eu diminuir aqui o vídeo. Após a liberação do ovócito na ovulação, na presença de espermatozoides, ocorre a fecundação, ok? Forma-se o zigoto, né? Então, aqui, na verdade, o que faltou aqui no desenho escrever que é o zigoto. Aqui, depois da fecundação, é o zigoto. Aí diz assim: o zigoto segue em direção ao útero, durante esse percurso, passa por divisões celulares, formando o embrião que se instala na parede do útero. Esse instalar na parede do útero é a anidação. Ok? Então, essa aqui é a resposta do número 2. Quem quiser dar um print aí. Olha lá. Um minuto para você ou copiar ou printar. Pronto. Vamos para a próxima.
Número 3. Qual é o nome dos eventos mencionados a seguir? Então, vou fazer a leitura e vocês me dizem o que é. Letra A, eliminação do revestimento da parede UTI. Não, eliminação. Misturados com sangue proveniente da ruptura de vasos sanguíneos. O que é esse momento aí? Menstruação. Isso. Vou colocar a resposta aqui. É o momento da menstruação. Depois, liberação do ovócito por um dos ovários. Que momento é esse aí, quando o ovócito é liberado do ovário para a tuba uterina? Ovulação. Isso, Pedro. É a ovulação. Muito bem. Ovulação. Lembra? Ocorre no 14º dia do ciclo menstrual. Mais ou menos, né? 14º. Depois do terceiro, letra C. Período em que a mulher tem maiores chances de engravidar. Como que é o nome desse período? É o período menstrual, né? Não, é esse nome não. É o período fértil. Isso. Os dias que a mulher pode engravidar é o período fértil. Período fértil. É 4 dias antes e 4 dias depois da ovulação. Então, 10, 11, 12, 13, 4 dias antes. Aí 14 é o dia da ovulação. Aí 15, 16, 17, 18. Então, do dia 10 ao dia 18 é o período fértil, tá? Esse é o período que a mulher tem mais chances de engravidar. Ok? É os dias que ficam em torno do dia da ovulação. 4 dias antes, 4 dias depois. Letra D. União do ovócito com o espermatozoide, levando à formação do zigoto. Como que é o nome desse momento aí? Alguém falou fusão, não era fusão. Era eu que falei, fusão. Você É o falou. outro. É o outro, qual que é o nome do outro? Começa com F e termina com ão também, mas não é fusão. Fecundação. Isso, Natália. Fecundação. Aê. Fecundação. Acertamos. Isso, acertaram. Letra E. Período que se inicia quando o ovócito é fecundado e termina quando a mulher dá luz. Aqui está errado de novo, ó. Quando o embrião. Não. Quando ocorre. É aquele erro do livro lá. Quando ocorre a nidação e termina quando a mulher dá luz. Qual é o nome desse período aí? Começa quando o embrião cola na parede do útero e vai até quando a mulher dá luz. Como é o nome desse período? Barriga cheia. Barriga cheia. Qual é o nome da barriga cheia? Tá embuchada? Como é o nome desse período? É gravidez, né? Ah, gravidez. Mas tem um outro nome também, né? Um nome mais bonito. Gravidez A ou. luz, dando a luz para Não, o menino. dando à luz é o final. Eu quero saber o durante, a gravidez. Tem outro nome para gravidez. Gravidez ou. Gestação. Gestação. Fazem que a mãe está gestante, né? Gestantes e lactantes. O que que são gestantes e lactantes? Gestantes são as grávidas. Lactantes são aquelas que estão amamentando o bebezinho novo, né? Então, gestantes e lactantes. Ok? É isso. Eu quero saber em espanhol. Como é que é mulher grávida em espanhol? Grávida. Não é grávida. Aqui, ó. Google Tradutor. Ó, como que é a grávida em espanhol? Embasa. Cola, aperta lá o botão de dela falar. Vamos ver se vai falar, mas não vai falar aí para vocês. Vamos ver. Deixa eu ver se dá para falar aqui. Falar tem que fazer assim, ó. Peraí, peraí que vai dar certo.
Agora dá. Tá ouvindo aí, não? Foi bem baixinho. Ouviu ou não? Ouviram? Só um tiquinho. Um tiquinho? Não ouviram? Não. Embaraçada, embaraçada. A mulher está embaraçada. Embaraçada, ela está grávida, tá? Então, embaraçada em espanhol não é que está envergonhada. Fala, a pessoa também tá envergonhada, também embaraçada, né? Embaraçada em espanhol é a mulher está grávida. E aí, a última. Faça um quadro indicando a função das seguintes estruturas relacionadas: gravidez, relacionadas à gravidez, a placenta, saco amniótico, cordão umbilical e o útero. Então, aqui, ó, não vou fazer como quadro, vou fazer como desenho Então aqui. tá apresentando, você não tá mostrando. Ah, é verdade, não estou apresentando. Eu tentei fazer um bebê, só que isso é um alienígena aqui. Um bicho meio estranho. Então, ó, a gente pode fazer assim, se você quiser, ó, você pode escrever aqui, ó, placenta, cordão umbilical. É, como é que ele pede lá? É saco amniótico, né? Saco amniótico. E útero. Aí você pode escrever assim, fazer um quadro assim, escrever função. E aqui do lado você escreve o texto, tá? Eu vou fazer aqui no próprio desenho. O que que é esse daqui? Ah, esse aí é o bagulho que alimenta ele, é o saco de carne. Não, é, mas como que é o nome? O saco, é a placenta. Placenta. Então, a placenta é o quê? É. Faz as trocas de nutrientes, gases, né, oxigênio e gás carbônico, gases e excretas, que são substâncias que a gente não usa mais, excretas entre Que a excreta? mãe. Excreta é tudo aquilo que vai ser eliminado. Ácido úrico, ureia, aquilo que vai virar xixi, que seria o xixi do bebê, sai pelo cordão e vai para o sangue da mãe. E a mãe é que vai eliminar pelo xixi dela. Certo? Isso são as excretas, tudo aquilo que vai ser eliminado no xixi. Então, entre a mãe e o bebê. Por isso que chama, lembra do sistema excretor? Sistema excretor? Acho que você não falou disso aí, não. Sistema urinário, ele é um sistema excretor. Sistema urinário, o suor, né? As glândulas sudoríferas também é um sistema excretor que elimina substâncias que o corpo não usa mais. O próprio pulmão é um sistema excretor também, ele excreta o gás carbônico para fora. Então, tudo aquilo que o nosso corpo não usa mais e a gente vai expor para fora é um sistema excretor, tá? Não confundir com as fezes, tá? As fezes não é excretas, porque ele nem chegou a ser usado. As fezes nem chegou a ser usada, passou direto, né? As fezes é aquilo que passou direto e não foi aproveitado. Então, nem excreta ele é. Ele é. É, nem sei o nome certo. Agora. Esqueci o nome, mas não é excreta. Bom, placenta tá aqui. E o cordão? Tá aqui, ó. Cordão. Cordão. Ficou ruim aqui, então. Transmite as substâncias. Opa! Substâncias entre a placenta e o bebê. É a ligação entre os dois, né? A ligação entre a placenta e o bebê se dá pelo cordão umbilical. Tá? Ninguém perguntou, mas eu vou falar. O cordãozinho pode enrolar no bebê? Pode, acontece, tá? Pode acontecer de enrolar, desenrolar, pode até enroscar no pescoço. Isso pode acontecer, tá?
Se enrolar no pescoço, na hora de nascer, pode ter problema, tá? Até antes, se ele enrolar e ele apertar o pescoço, o bebezinho pode até morrer, tá? Na barriga. Tem esse risco aí. Se ele se mexe demais e se ele pegar no pescoço aqui e enrolar, pode não dar problema, ele pode ficar muito tempo ali daquele jeito e nascer, mas ele pode ter problema na hora de nascer, ou ele pode também apertar a cabecinha ali, dificultar a circulação do sangue na cabeça e ter algum problema de desenvolvimento. Então, isso é um risco que pode ocorrer. O que mais? E a bolsa, o saco amniótico aqui, ó. Saco amniótico. Contém o líquido amniótico. Protege o bebê, né? Protege o bebê de possíveis choques. Agora, choque que eu tô colocando não é choque elétrico, não, tá? É choque mecânico, batida, né? Chacoalhão, batida, choque. Então, a gente coloca choques mecânicos. Choque mecânico. Bater, né? Chacoalhar. Então, isso protege o bebê. Bater a barriga em algum lugar. Então, a bolsa e o líquido protegem o bebê desses choques mecânicos. E ele pergunta também do útero, né? O útero tá aqui em volta, ó. Útero. Que o útero faz? Ele abriga o bebê. O bebê e os anexos embrionários. O que que são os anexos embrionários? Tudo aquilo ali, né? Cordão umbilical, placenta, saco amniótico. Cresce 10 vezes durante 10 vezes assim, o tamanho, né? Aumenta 10 vezes. O certo era aumenta, em vez de cresce aqui, ó, aumenta. Aumenta 10 vezes durante a gravidez. Caraca, o bagulho fica de tamanho gigante. Fica grande, fica enorme. Ele fica 10 vezes maior do que ele é. Ele, quando a mulher não está grávida, ele é mais ou menos, ele é menor do que a mão fechada, assim, ó. Menor do que a mão fechada. E aí, quando o bebê vai crescendo, fica uma bolsa enorme, né? Eu Dentro dessa achava. bolsa tem outra bolsa, que é a bolsa amniótica. Eu achava que ele levava pro outro lugar e ele crescia nesse lugar. Mas não. Agora entendi que ele cresce ali mesmo. É ali mesmo, não. É ali onde o embrião chegou e colou no útero, é ali que ele vai se desenvolver, até o fim, tá? Onde ele colou é onde a placenta vai se desenvolver, aqui, ó. Deixa eu pegar uma cor aqui. Ô, prof, Preto. Oi. aí tá falando aqui que a cala acabou. Falta 1 minuto, é verdade. Então vou parar por aqui, né? Já acabamos. Foi até onde eu falei que ia mesmo, né? Até o número 4. Então fica de tarefa aí para vocês fazer dos 5 até o 9, tá bom? E aí na próxima aula a gente vai resolver isso aí. Já Chamado. fez o 19. Eu fiz até o 9. E então você já tá com a tarefa resolvida, né? Ele conseguiu fazer isso graças a uma informação que ele conseguiu. Ah, é? Que É, informação que é ele essa? falou aqui a informação: ouriços morrem se comerem limões. Ah, Graças mas a de onde essa você tirou informação. isso? Como é que o ouriço vai comer limão se no mar não tem limão? Ele que falou. Isso, o animal, o mamífero. O Sonic. Ah, ouriço terrestre, você fala? É. E existe Graças a ouriço? essa informação, ele conseguiu fazer todas as perguntas. E existe ouriço terrestre? Existe? É aquele porquinho lá? Ô, professor, Com um pode porco sair? meio rápido? Não, vou fazer chamada ainda. Estou com duas abertas. Fico abrindo outra. Vocês ficam me distraindo, eu fico perdido aqui, ó. Vamos lá, estiveram presentes hoje aqui. Adriele, não. Quem? Adriele. Tá, peraí, vou ver aqui. Arthur.
Nossa, nenhuma Ana. Quantas Anas tem nessa sala? Arthur Guilherme. Tá certo. Oitavo B, tá certo. Elton, Isabela, João Felipe. João Felipe. Já O pode ir, último. tá? Já pode ir indo, valeu. Bom final de semana pra vocês. A Karen. Então, João Pedro Souza, não. Karen, a Lucas Prestes. Marcele. Marina Yumi. Natália Ayumi. Natália Lima, Pedro Henrique, Vinícius Augusto e só. É isso. Valeu, nos vemos semana que vem. Oh, deu pau aqui. Tchau, professor. Falou, professor. Valeu. É até amanhã, né? Amanhã não tem aula, amanhã é feriado. Ah. Aê, é verdade. Bom final de Tá. semana. Valeu.